E aí, quando foi que você tomou a decisão que iria escrever esse livro contando a tua história? Então, esse livro já vinha escrevendo ele um período. Já, entendi. Inclusive, eu estou indo para o segundo livro agora, tá? Segundo? Que é sobre o Vale da Sombra da Morte. Meu Deus. Porque quando eu chego no dia 7 de dezembro de 2014 em Pitangueiras, eu conheci uma pessoa. E tive um relacionamento com ela. Certo. E ela ficou grávida. Né? Certo. E aí foi também uma luta muito grande, né, que nós tivemos, enfim. E essa pessoa faleceu de câncer. Você perdeu mais uma terceira, seu pai... Terceira, não, seu quarta, né? Quarta, né? Terceira, meu pai, a namorada, meu filho e a mãe da minha filha. E a mãe da tua filha. É. E aí ela faleceu agora, de quê? De câncer. Em 10 meses descobriu o que tinha, em 10 meses ela... E aí você teve mais uma perda na sua vida. Mais uma perda. Só que são perdas diferentes, né? Porque essa questão da pessoa, a mãe da minha filha, eu convivi os últimos 3 meses com ela. E você recebe a notícia de que sua namorada com 18 anos morre, é muito triste. O teu filho com 20 anos morre, é muito triste. Agora, você conviver com a morte no dia a dia, que eu convivi durante 3 meses, é bem difícil também. Eu imagino. E aí você recebeu essa notícia da morte dessa tua namorada... É, a mãe da minha filha. Mãe da tua filha, né? Que ela tinha câncer. Isso. Faleceu câncer de quê? Descobriu, tirou um rim, né? E depois o câncer tomou conta do corpo todo, né? Entendi. E morreu rapidamente, né? Muito rápido. 40 anos. E aí teve essa perda. Parou por aí ou teve mais? Não. Parou. Porque foi recente, tem um ano isso. Tem um ano. Como é que você consegue viver com isso? Então, Lisa, aí que está... Gente, a gente está falando de perdas hoje. E a questão de perder tanta gente, eu não sei lidar com a morte. Eu mesma não sei lidar com a morte, gente. Acho muito difícil, acho uma coisa que é tão complicada a gente perder alguém. Você veio perdendo e como é que você consegue ainda se manter estabilizado, né? Porque não é fácil. Ô, Lisa, como eu te disse no início, eu tenho 2 caminhos. E eu descobri, através de algumas formações de coach, constelação, junto ao IBC, Instituto Brasileiro de Coach, junto com o Zé Roberto, com o Marcos, com os treinadores ali, me ajudaram muito as formações. E eu descobri que eu posso pegar toda essa dor, toda essa questão negativa e transformar em energia positiva. Entendi. Né? Esquecer não vai... Vai ter dia, inclusive nas minhas palestras, eu costumo fazer o ciclo da vida e eu costumo pontuar essas datas, porque quando vai chegando essa data, as pessoas têm a tendência de lembrar, de recordar. Nós estamos em julho, agosto agora, dia 24, Sim. dia 25 vai fazer, né, 5 anos que ele faleceu, meu Entendi. Filho. Então, é um mês que você começa a sentir alguma coisa, porque isso é o campo energético, né? Isso realmente vai te atingir. Mas eu posso muito bem tirar dessa dor e entender. E aí o Zé Roberto Marques, do Instituto Brasileiro de Coach, ele sempre fala, qual é a melhor versão que você conta da sua história? Então, eu não quero me colocar como vítima, né? De ser taxado como coitado, eu não admito isto. O que eu admito é a possibilidade, a chance que eu tive na minha vida de acontecer tudo o que aconteceu, Entendi. De ressignificar toda a minha vida para me trazer para um estado atual para que eu possa ir para o meu estado desejado. Entendi. Então, o que eu faço com essa energia negativa, com tudo isso, com tudo que eu perdi? É simplesmente conectar e contar a melhor versão disso. Entendi. Qual é a intenção positiva disso na minha vida.